Como vocês estão? Espero que estejam todos bem. Eu sou a Lúcia, aqui do nosso canal Pedacinho Artes. E hoje, neste vlog de produção, eu queria mostrar para vocês esse lindo tapete redondo que eu fiz aqui usando, novamente, um pouco de sobras de cone, né? Então, é um tapete que ficou muito bonito, como vocês podem ver. E eu queria dizer que ele ficou medindo 1,5 metros de diâmetro. Então, é um tapete bem grande, né? E pesou apenas 2 quilos, né? E foi feito no fio 6, agulha 3,5. E mesmo assim, ele não ficou tão pesado. Pelo tamanho dele, eu achei que ficou até econômico, né? Porque é 1,5 metros de diâmetro, né? Então, vai ficar muito bom numa sala, quarto, qualquer cantinho aí, qualquer ambiente que você colocar esse tapete, vai ficar muito bonito. Então, como eu disse aqui, eu usei sobras de cone, que não são barbantes velhos nem usados, né? São apenas aquelas sobrinhas que não dá para fazer mais nenhum jogo de banheiro, não dá assim para fazer nenhum tapete. Então, a gente vai formando aqui os círculos e fazendo um outro tapete, né? Mas são barbantes novos também. Então, eu fiz aqui esse tapete. Eu comecei aqui com o camurça, que eu tinha menos no cone. Então, é o que eu tinha menos, eu sempre começo assim. Com o que eu tenho menos, né? Depois eu vou pesando e vou utilizando os outros que eu tenho mais. Isso para não sobrar nenhuma sobrinha no cone, né? Então, usei aqui todos os cones dessas cores. Então, eu comecei aqui com o camurça, depois eu fui ali para o verde, o alecrim, e usei ponto alto, olha, carreiras de ponto alto, então ele ficou fechadinho, por isso que eu acho que ele não ficou tão pesado, pelo ponto fechado, né? E também usei o ponto alto duplo cruzado. Então, este ponto alto duplo, ele equivale a 2 carreiras de pontos altos. E ele fica muito bonito, fica rendado, ele dá assim uma suavidade às carreiras de ponto alto, né? E ele lembra também um pouquinho o tapete russo, né? Pela delicadeza ali, pelo motivo que ele forma no tapete. Então, até o rosinha aqui, esse rosa mais clarinho, eu usei a sobrinha de cone. Mas o cru, eu abri um cone novo, né, para completar o tapete. E eu fiz desse tamanho para poder aproveitar todas as sobras mesmo, né, para não ficar nada. E o bico, eu já tenho esse bico aqui no canal, é um bico rendado muito bonito e ele também dá um toque muito delicado no tapete, porque o tapete, como vocês podem ver, é bem fechado, né, com pontos altos, como eu falei. Então, o ponto aqui cruzado e esse bico rendado, eles dão assim uma suavidade ao tapete. Então, deixa ele bem mais bonito. Então, mostrando mais aqui de perto, aonde eu comecei com 12 pontos altos, separados por uma correntinha. Depois, eu fiz o aumento de 2 pontos altos juntos, separados por uma correntinha. E aqui, fui fazendo o aumento novamente, com 2 pontos altos e 2 correntinhas, e vim seguindo dessa forma. Quando chegou aqui nesta carreira, só pontos altos, eu fiz o aumento com esse ponto alto duplo cruzado. E aqui, então, eu vim seguindo com carreiras de pontos altos, troquei o fio, porque o verdinho terminou, então, eu vim subindo 1, 2, 3, 4, 5 carreiras, e quando aqui, olha, eu precisava aumentar, usei novamente o ponto. Então, ele me serviu aqui de aumento. Aí, voltei a fazer pontos altos. Então, eu não tenho aulinha ainda desse ponto aqui, mas eu vou trazer em breve aqui no suplá. Ele fica muito bonito e, como eu disse, ele serve de carreira de aumento, né? Então, aqui também, este bico, eu vou deixar o link da aulinha que eu fiz esse bico num tapete bordô. Então, ele é muito facinho
E ele também aumenta muito o nosso trabalho, né? Ele é fácil de fazer e rápido também. Então, num tapete grande assim, ele agiliza muito o nosso trabalho. Então, eu mostrei aqui mais de perto para vocês. Breve, então, eu pretendo trazer esse ponto aqui. Como eu já disse, ele fica lindo no suplá, fica muito bonito mesmo. Então, eu queria dizer a vocês também, quanto às cores, logicamente você vai usar o que você tiver aí nos cones, e sempre a dica de começar pelo cone que eu tenho menos barbante, né? Logicamente, e daí eu vou pesando e vou vendo os barbantes que eu tenho mais, vou deixando para o final. Então, essa foi a sugestão de hoje que eu trouxe. Ficou assim um tapete muito lindo. Foi feito no fio 6 e ele não ficou assim pesado para lavar. Tenho certeza que vai ser fácil, né? Porque o barbante 8 ele deixa o tapete muito pesado. E nesse caso aqui, não, 2 quilos é fácil para a gente lavar, né? E também ele ficou com um ótimo caimento, né? Aquele tapete que você coloca no chão. Não precisa ficar alisando, né? Então, essa foi a nossa diquinha. Eu espero que vocês tenham gostado. Tirem proveito aqui dessa sugestão, né? E agradecer também a todos, né, que têm assistido os vídeos, aos inscritos. E espero que tenham uma boa semana. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo.